Bom, galera, você tá aqui no número 3 de vídeo. Vamos pra terceira episódio da série. Hoje com o abdominal. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peraí, deixa eu falar um pouco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8, 4. Gravando. Desafio da frente, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peraí. Nossa. Essa prancha acaba comigo, né? Olha que eles estão acostumados a fazer ela. Rapaz! Olha de novo, gente! Animação! Vai fazer desafio! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.